Ignore a voz que te desmotiva diariamente. A jornada do autoconhecimento é longa, mas a autoconsciência é capaz de te libertar das tantas prisões mentais que você pode estar envolvido. Não deixe que a insegurança, a falta de foco e a ansiedade te impeça de avançar. Coloque propósito em sua jornada. Acredite, você é capaz. Te encontro na próxima edição do Authentic Trainer.